Olá, seja bem-vindo a mais um podcast da Maestria. Antes de mais nada, eu quero reforçar que todos os episódios desses podcasts estão disponíveis para download. Basta você clicar no link e fazer os downloads, assim você pode utilizar melhor, de repente, numa brecha de tempo que você tenha, no horário do seu almoço ou antes de acordar. Qualquer poucos minutos que você tiver disponível, basta colocar no celular e escutar esses episódios. Vamos lá, nesse episódio a gente vai falar sobre o poder de um desejo. A gente falou no episódio anterior sobre o poder de um propósito. Eu disse que o poder de propósito é o maior motivador humano. O porquê? Aqui a gente vai falar outro motivador que vai alavancar os seus resultados, para isso programar o seu inconsciente, que é o poder de um desejo. As pessoas pecam muito nisso. Imagine que o nosso inconsciente, ele é responsável por mais de 95% das nossas ações. Então a gente não tem como alcançar os nossos objetivos, ou é muito difícil de acontecer isso apenas pela força de vontade, que representa a nossa consciência, que é menos de 5% das nossas ações. Então, o que a gente tem que fazer é trabalhar com a linguagem do nosso inconsciente. A linguagem do nosso inconsciente são as emoções. O desejo, ele faz parte disso. Muitas pessoas, elas pecam nisso, na questão de tenho vontade de querer alguma coisa, ou eu vou tentar ter alguma coisa, ou eu quero ter alguma coisa. Porque quando a gente utiliza essas mensagens, o nosso cérebro, ele entende de uma outra maneira, ele não entende completamente o que a gente quer passar. Se você fala eu quero tentar ter mais dinheiro, eu quero mais dinheiro, ele pode entender que R$ 5 a mais do que você tem hoje é mais dinheiro. E isso acaba afetando, porque o nosso inconsciente, ele é como se fosse uma criança de 7 anos. Se a gente não especifica o que a gente quer, a gente não consegue nos mover para alcançar aquilo. Então, o poder de um desejo, ele tem uma questão muito importante unido com o sentimento. Napoleon Hill, que foi o primeiro grande mestre de desenvolvimento pessoal, que utilizou uma métrica mais científica, ele já falava disso. A gente não basta ter uma vontade nem um querer, a gente tem que ter um desejo. Só que um desejo ardente, um desejo que queima, um desejo que vira praticamente uma obsessão da gente alcançar aquela coisa grandiosa. Claro, dentro dos princípios, dentro dos valores universais. Então, o que você tem que fazer agora? Até aqui você já deve ter chegado no seu objetivo, no que você quer da sua vida, no seu porquê, no seu propósito. Então, que eu quero que você pegue uma folha de papel agora e anote especificamente qual que é o seu desejo, a sua meta grandiosa. E a sua meta, de repente, seja terminar a faculdade, de repente a sua meta seja formar uma família, de repente a sua meta seja ganhar mais dinheiro para poder ajudar mais pessoas e para poder viajar mais. São pessoas diferentes com metas e desejos diferentes, não importa. O que importa é que você tenha um desejo, e você tem um desejo grandioso, uma meta grandiosa. Especifique isso no papel agora. Escreva especificamente qual que é o seu desejo e seja o mais específico possível. Ok? O que você vai fazer agora é olhar para esse papel 2 vezes por dia. E você vai se imaginar com aquilo já realizado. Porque quando a gente faz isso, a gente começa a programar o nosso inconsciente. E não é só você ler aquilo ali por de qualquer jeito e pronto, não. A repetição, ela praticamente não funciona, ou ela é ineficaz. Você tem que imaginar aquilo, porque aquilo vai ativar sentimento dentro de você. Você vai estar programando o seu inconsciente. E não se preocupe como você vai conseguir esse desejo, porque a nossa mente, o nosso cérebro, ele é muito poderoso. O nosso inconsciente, ele vai te jogar ideias, insights, ele vai te jogar mil formas diferentes de alcançar aquele objetivo. Então só se preocupa nesse momento com esse desejo tem que arder, tem que ter um porquê muito forte. Então você une o desejo com o porquê. Isso é sensacional, pessoal, porque vamos dizer que você tem um desejo simples, um desejo de emagrecer, ter uma vida mais saudável, mais confortável, de repente sua saúde não esteja tão boa. Só que você tem partes de você que se recusa a deixar de comer aquele bolo e você não consegue, não entende o porquê isso acontece. Você não consegue simplesmente parar de tomar refrigerante, comer aquele bolo todo dia, aquela pizza todo dia.
você já passou por vários tratamentos e não sabe como deixar de fazer isso, porque tem partes suas que não deixam você parar de fazer aquilo. Só que quando a gente coloca sentimento, a gente tem um desejo ardente, o nosso inconsciente ele começa a programar essas partes. Desejos internos que eram antes de uma forma, eles começam a se voltar e canalizar energia para o seu objetivo. Se você coloca então um desejo forte, ardente, na questão de emagrecer para ter mais saúde, mais qualidade de vida, com o tempo ele vai eliminar esses hábitos ruins, essas vontades de você de repente comer aquele bolo, de você comer aquelas coisas ruins, de você ter hábitos ruins, você vai ter mais vontade de ir para a academia. Isso é incrível, sabe? Eu já vi casos de pessoas que passaram décadas e décadas comendo o que não deveria e a saúde já estava precária, nunca foi de academia, só que quando ela começou a utilizar esses métodos, automaticamente ela simplesmente começou até a ficar nauseada quando via um bolo, quando via algo do tipo que era ruim para ela. Porque o cérebro ele colocou muita dor naquilo, porque o inconsciente canalizou a energia e foi programado para um outro objetivo. Isso é extremamente poderoso. Um desejo ardente ele tem o poder de te mover, né? Eu falei que biologicamente nós não somos propícios a alcançar objetivos e metas. Nós fomos feitos para sobreviver. O nosso cérebro vai usar economia de energia, autossabotagem, porque para ele gastar energia significa estar mais perto da morte. Então é muito importante que você tenha esse desejo ardente, que você leia duas vezes por dia, pode ser quando você acordar e antes de dormir. Leia e se imagine com aquilo já realizado. Eu te garanto que em poucas semanas você vai ver melhorias gritantes e o resultado a longo prazo vai ser sensacional. Esse é o poder de um desejo ardente.